When the night has come, oh, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. Cara, eu sou de São José dos Campos. Por conta da pandemia, porque eu vi, a minha banda vendo, de 33 anos, oito caras no palco, ela ficou, eu e qualquer um do planeta, a gente ficou sem aonde sem poder tocar. Isso baqueou toda a banda. E eu, como não vivo só de música, precisava complementar a renda com outras, eu tenho outros modelos de negócios, né? Eu mexo com pneu e tal, mas o foco é tocar, é viver de música. Isso acabou. Em São Paulo acabou, que eu sou o vice-treco do Subtroço. Tem uma banda com oito caras extremamente competentes e eu só faço panca. Eu só chego lá e, pô, nada, eu só tô fazendo panca lá. Sou eu mais uma banda maravilhosa. Aqui, cheguei aqui, a minha mulher falou assim, agora você vai rodar e você vai aprender a chegar no bar e tocar sozinho, você e violão. Eu falei, não vou, mas nem fodendo. Cheguei aqui, fui dar uma canja no bar ali, cagando de medo, mas pra mim foi um desafio enorme de chegar e sentar sozinho e tocar coisas que eu já canto há 30 anos, que eu falei, ah, é assim que toca, isso pra mim foi muito foda. Eu tô aqui desde agosto. Eu acho que é difícil um músico hoje viver só de música. Eu acho muito difícil, na verdade. Eu acho muito, muito complicado. Eu ainda não tenho, eu não consigo fazer isso. Então eu tenho outras coisas que eu preciso fazer para completar a renda, né? Se alguém da banda não pudesse tocar no dia, pô, hoje o saxofone não vai, cara, eu me desmoronava, eu falava, putz, e agora? Hoje, cara, eu tô vendo que não, cara, eu e violão só, não tem mais ninguém para me garantir, eu tenho que chegar lá e tenho que fazer coisas que eu não acreditei que eu fosse fazer sozinho um dia. Eu tô me conhecendo nessa parte, assim, aprendendo a confiar em mim, aprendendo a, tipo, até de certa forma me valorizar, assim. E eu tô no MAD, meu. Já mandei umas gravações lá. E lá você brilha, porque você vai vendo que tem músicos ali que, assim, alguns que não vivem de música. Mas eles estão ali, o MAD, ele coloca todo mundo no mesmo nível. Quando você vê as gravações prontas, você vê que tá todo mundo fazendo parte de uma coisa, assim, cara, homogênea, assim. Isso é sensacional. Ali você sabe que tem músicos que são músicos, músicos mesmo, competentíssimos, que vivem há muitos anos disso, e tem caras ali que são bons engenheiros, mas tocam muito, jamais viveriam de música, e tem vozes ali maravilhosas de pessoas que jamais cantaram em lugar algum. Tem cantora ali no MAD, cantora, que eu falo, cara, se ela viesse fazer o que eu faço, eu perdi o emprego na hora. Eu acho sensacional isso, cara, isso veio me... Eu vim conhecer uma coisa assim muito nova, cara, que é a galera que nunca se viu, mas que se torna muito amigo sem ter... Eu não sei como é que é a cara desses caras, mas eu conheço a pegada de alguns guitarristas, eu já sei, pô, esse guitarrista é o fulano. Madrum, puta, é a batera do cara, eu já sei que é o cara. Eu não vi a cara do Madrum, nunca falei com ele, mas eu já sei que é ele que tá tocando, então isso é sensacional, cara. Isso é muito legal. É muito legal, cara, é muito legal. Are you steps are you watching Jake? Walking on the moon. My legs don't break walking on the moon. We could walk forever walking on the moon. We could live together walking on, walking on the moon. Cara, meu negócio é rock and roll. E hoje eu vou falar pra você que rótulo mesmo eu não tenho, cara. Porque uma das coisas mais rock and roll que eu já ouvi na minha vida, assim, foi um disco do João Bosco, cara. E eu escutei inteiro a primeira vez, meio assim. Aí eu escutei de volta e na terceira vez eu escutei umas 10 vezes. O batera é impecável, o baixista é impecável. Então eu percebi que aquela coisa do João Bosco ali, ela não era capaz de ser... É impossível de ser rotulado aquilo. Você não pode falar que você é um músico brasileiro que faz música popular brasileira. Mas o que é popular? Isso não... Então rótulos, cara. Pô, tem uma distorção na guitarra, então isso é rock and roll. Não, cara. Então eu comecei a ouvir coisas assim e passei a tocar coisas também que... Eu falei assim, isso não tem rótulo. Você pega uma veinha desse tamanho, se chama Rosa, né? Que ela teve uma música gravada pelo Vando.
E eu acho uma música sensacional, assim, que é tipo... Você é luz, é raio, estrela e... Pô, cara, isso aí é foda demais. Quanto muito menos você colocar, aquilo vai ficar maior ainda. Então, você pega as coisas mais simples, que são quatro acordes, cara, tipo... When the night has come, oh, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. Essa é a música do casamento, hein? No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. É a música que ela entrou no casamento. Just as you stand. Não é combinado, hein? Essa música é nossa. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Então aqui, ó, é quatro acordes, mas é música. Não adianta você botar roupa nela, produção e forever, together, mente, forever night. Não adianta. Ela por si só basta. Cara, vou falar pra você, eu não procuro em Florianópolis nada que eu encontrei em São José. Porque eu nunca mais vou ter 48 anos na minha vida, só agora. E o que eu vivi desde 86, quando eu montei uma banda que eu falei assim, isso vai ser a minha vida. Ela foi tirada de mim assim, ó, puf! Chegou essa pandemia aí, a gente, cara, passou uma rasteira assim, eu não vou encontrar isso aqui. Eu não vou mais encontrar isso em São José dos Campos, porque nunca mais vai ser igual. Não tem como, cara. A gente não sabe quando essa pandemia vai acabar. Então, o que eu estou fazendo em Florianópolis? Eu estou vivendo o dia de hoje. E eu quero continuar tocando voz e violão. Quando eu puder ter uma banda parecida com a minha aqui, com certeza eu terei. Se eu puder trazer a minha banda de lá para cá, com certeza eu trarei. Mas eu sei que isso não é possível agora. E vou continuar nessa de aprender, né, cara? Porque agora eu percebi que, tipo assim... Eu parei de estudar música há 20 anos. Você ter uma banda foda, ela põe você numa zona de conforto gigante, velho. Eu vi os meninos da minha banda cada vez tocando mais. Os bateras que passaram por nós, os baixistas, passavam e iam para bandas maiores. E os guitarristas também, cada vez mais se enchendo de equipamentos e técnicas. E eu fui parando, cara. Eu fui cantando cada vez mais legal, mas eu esqueci como é que tocava um monte de coisa. Nossa, agora eu tô fudido. Tinha música que eu sabia tocar, cantar há mais de 20 anos. Na hora que eu fui pegar pra ver o campo harmônico, eu falei, nossa, eu não sei tocar. Tocar mesmo a música, eu não sei. E aí você chega no bar pra apresentação, no meio da música você fala, puta, cara, se fudeu, né? Aí eu dou aquela maquiada, mas ali você vai embora falando, cara, eu tenho que me aprimorar. E isso é um negócio espiritual, mais do que técnico. E é isso, cara, que eu queria mandar. Eu queria dar um recado pra galera que tá no MAD. Não saiam desse grupo maravilhoso. Se dediquem cada vez mais. Convidem outros amigos, outros músicos a fazer parte disso aqui, que isso aqui tá começando só. E é um negócio mais mágico que eu já conheci. É sensacional. E a gente tem tudo pra fazer isso virar uma produção maravilhosa e cada vez mais rica. Música do casamento, hein? Não, I won't be afraid. Não, I won't. Ela entrou no casamento. As you stand, stand by me. Não é combinado, hein? Essa música é nossa. Darling, darling, stand.